prêmio da música brasileira tem apenas um quesito, que é qualidade. E todo prêmio serve de incentivo também, né? Para os músicos tentarem cada vez mais melhorar a nossa arte. Contemplar o espectro de gêneros, que é enorme, das coisas, das características mais importantes do prêmio. Vem aí o Prêmio da Música Brasileira. Não perca. Oferecimento Vale. Orgulho de apoiar a música brasileira.